Galera, Fiat Mobi Firefly, motorzinho aí, modelo novo, acho que deve ser um 2024, 2025, tá? Eu não lembro. A cliente chegou reclamando de um barulho, tá? Na parte traseira, mas eu revisei aqui, foi feita a revisão, é parte dianteira, tá? Com esse pivôzinho aqui, ó, bem estourado. Eu já tirei a polca dele, deixa eu ver se dá pra fazer a folga. Não vai dar pra mostrar a folga nitidamente. Ele tá batendo bastante, ele é original ainda, tá? Vai ter que ser tirada a balança para fazer a substituição do mesmo, certo? Mais um probleminha aí que vai ser resolvido.